Batalha Sobrenatural. Encontrar esse homem, pessoal, vocês não tem noção. Eu vim aqui, esperei aqui umas... Eu esperei ele um tempão, depois me informaram que tava em outro lugar, fui em outro lugar, desencontramos. Vocês não tem noção, pessoal, como foi difícil. Eu peço licença aqui, tá? Aê, cara! Bom! Bom, que tal? Dá um abraço aqui, aí, pessoal, rapaz. Saudade de vocês. Vai judiar dos pobres, rapaz. Ué, que trabalho que deu pra encontrar o senhor. É. Eu fiquei aqui esperando aqui umas 2 horas. Aí eu conversei com o seu vizinho ali e falei assim, ele foi lá pro outro sítio fazer um negócio lá. Isso. Eu cheguei lá, me informaram, ele saiu, ele foi catar mamão. Isso. E aí, enquanto eu fiquei conversando com outro vizinho aqui pra cima, que aliás, ele me liberou de estar gravando numa casa que tem ali pra baixo. Isso. É. E aí, ele saiu e acabamos desencontrando. Isso. Eu tô voltando, eles estão arrumando a estrada aí, né? É, tá. Aí eu falei, passou uma caminhonete com um senhor muito simpático. Aí vi os caras com os mamão na mão, rapaz. Eu falei, passou. Passou. É louco. É onde que nós vai? É. Enfim, eu vim aqui pedir autorização pro senhor deixar eu gravar ali no lugar ali. Ah, anda ali? É. Pode gravar. Tá joia? Pode. É mais perto, mais fácil, né? Isso. Pode gravar. Ué, é isso aí, eu vou tá encerrando aqui porque a câmera tá com muito pouca bateria. Isso. Eu vou tá mostrando só ali o lugar. Beleza. E aí depois da noite eu retorno. Beleza. Tá chique? Chique, não. Aê, ó. Vai querer mamão? Não. Não. Ah, tudo bem com a senhora? Não, não. Aqui é a esposa dele, isso, né? Uma isso. Pessoa muito gente boa, família, olha. Pancar. Compra o queijo dessa senhora, ó. Chique demais. É isso aí, pessoal. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui no local, como vocês viram aí, no período do dia, certo? Eu vim aqui pra estar buscando autorização, cara, não foi fácil estar encontrando ele, cara. Mas enfim, bacana, vai ter vídeo novo aí, local novo, tá? Com esse lugar novos aí pra vocês, certo? E fazendo um retorno aqui, pra quem assistiu a última vez, a gravação aqui no local foi hiper mega pancada. E eu espero estar conseguindo algo para vocês aqui hoje. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Antes eu vou dar uma descida aqui, tá, pessoal? Olha o barulho que faz para cá, ó.
barulho, hein? Olha isso. Cara, impressionante. Faço questão de descer aqui, pessoal, porque aqui me chamou muita atenção da outra vez. E tem umas garrafas aí ao chão, ó. Olha aqui, ó. Bacana, né? Estranho, tô escutando alguma coisa andar ali, ó. Sei lá, foi estranho que eu escutei ele agora. Foi clac, clac, clac. Pode ser algum animal, algo do tipo. Cara, muito, desculpa, pessoal. Muito mosquito aqui, cara. É, mosquitinho, cara, não é legal. Parece que veio, caiu uma árvore aqui, ó. A casa tá ali, tá, pessoal? Ali, ó. A casa tá ali. Ah, é horrível andar aqui, cara. Olha isso, o jeito que ficou. Cara, a árvore rachou de uma forma que impressionante. Olha aqui, ela rachou o meio. Você é louco? Cara, é obscuro aqui o fundo, hein? Opa, tem umas abelhas vindo aqui, não é legal não, hein? Vou só me aproximar aqui, já vou partir ali pra dentro da casa. É ensurdecedor aqui o barulho que tem aqui desses bichos aí, ó. Olha onde a árvore veio até aqui, ó. Comprida, hein? Grande. Bom, é um buraco muito profundo aqui, ó. Certo? Sinistro ali embaixo, hein? Bizarro. Olha isso. Deve ter aqui seus 5 a 6 metros de profundidade. Mas é isso. Partiu lá pra dentro. Olha a forma aqui. Olha isso. Como se algo tivesse passado aqui de uma forma estranha, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Sentido a casa, ó. Olha aqui, ó. Cara, eu tô sem entender nada. Olha isso, ó. Pra vocês verem, deixa eu tentar deixar essa lanterna aqui só de testa. Olha aí a forma que tá quebrado o galho. E ele faz um caminho assim, ó. Você é louco? Olha aqui, ó. Tem onde vem aqui, ó. Tá vendo? E veio de lá, ó. E olha aqui, ó. Tudo indicando aqui pra essa casa. Bom, vou estar trocando agora a lanterna aqui, certo? Deixa eu ver como é que tá aqui a filmagem, que ela fica reluzindo, né? Deixa eu inverter aqui a lanterna agora. Sem mais um cair pra dentro. Opa! Achei que era uma cobra, cara. Tem alguma coisa ali, mas isso não é cobra, é uma rã. Uma rãzinha aí. Uma rãzinha. Cara, o morcego passou triscando minha cabeça aqui, ó. Bom, antes de eu entrar ali, eu quero dar uma olhada aqui. Certo?
onde ela foi ali rápido, hein? Parece que mudou, pessoal. Tinha algumas coisas aqui, ó, já não estão mais. Certo, o que houve? Não sei. Ok? E tem galinhas aqui, ó, que a gente deve estar botando o ninho, tem ali, ó. Então, deixa de boa aqui, certo? E sem mais, vou estar entrando aqui pra dentro. Ai, minha nossa. Vocês acham que é brincadeira? Dá uma olhada aqui na entrada aqui, ó. É isso. Cara, eu esqueci como faz aqui, ó. Eu não lembro, pessoal, porque... Ah, parece que tá na tramela ali. Poxa, agora eu não entendi. Ele liberou pra tá gravando aqui e de repente tá na tramela. Acredito. Bom, é o seguinte, vou ter que fazer um corte aqui porque eu vou ter que ir até a casa dele lá, certo? Ele não me falou nada que a porta lá embaixo estava na tramela. Então eu vou precisar da chave para estar entrando aqui no local, certo? Ai, cara, você é louco. Mas essa... Bom, pessoal, olha aqui, ó. Olha. Ah, minha nossa, deixa eu tirar dos olhos dele aqui. O bicho rico é duro. Chega na casa do pobre, chega arrebentando com o meio mundo. Peguei, vim pegar a chave, tá aqui, ó. Isso. A chave tá aqui, ó, tá? É beleza. Né, eu tive que fazer isso, não pode chegar entrando sem... Não, né? Não, eu vi que tava fechado e ele esqueceu também, gente. É, ué. Ele acabou esquecendo, né? Mas tá certo. O rapaz conversou com ele. Com o vizinho aqui do lado? É. Ele falou também que podia gravar ali. Ah, sim. Mas sim. Eu falei, não, vou conversar com o dono, é. Não. Que dono, coitadinho. É o mais... Bom. Lá. Você é louco. Manda uma boa noite aí pro pessoal. Boa noite pra todo mundo. É isso. É. Vamos lá, pessoal, agora eu vou cair pra dentro do local, ok? Você é louco. Beleza. Bom, pessoal, já estou aqui no local, certo? Tô com a chave e eu vou cair pra dentro. Cara, eu fiquei admirado lá, pessoal. Naquela parte lá de baixo, aquele negócio dos galhos. Olha aqui, ó. Olha mais aqui, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem. Olha o galho, ó. Mas a forma que ficou aquele lá foi impressionante. Bom, deixa eu segurar aqui, dar um jeito de segurar a lanterna. Eu vou abrir aqui o local. Eu peço licença aqui do local. Ah, é só de lembrar que eu já passei aqui. Bom, olha aqui, ó. Por isso que eu não consegui entrar, certo? E na verdade tá pregado aqui, pessoal. É impossível de entrar aqui a não ser com a própria chave, certo? Tá, então vai ficar desse jeito aí, ok? A temperatura aqui dentro, ela é diferenciada. Você é louco. Ai, minha nossa. Eu não lembro se tinha outros quadros aqui, tá, pessoal? Ficou um pouco... Tá um pouco diferente aqui, certo? Ah, sim, ó. Parece que tem quadro aqui embaixo.
Olha, eu vou repetir pra vocês, pessoal. A temperatura está diferenciada aqui no... Parece que tem algo ali, hein? Parece que eu vi algo ali, ó. Pode ter sido a sombra dessa madeira aqui, que fez uma sombra lá no fundo. Não sei se vocês vão conseguir ver, eu vou tentar me aproximar aqui, pessoal. Pode ver que tem uma sombra da madeira lá na parede, ó. Pode ter sido isso. Eu não tenho certeza, mas acho que eu vi algo ali. Rapaz, eu vi algo lá pra lá também, pessoal. Escuta. Escuta isso. Olha isso, cara, aqui nessa janela, pessoal. Cara, olha isso. Olha isso mexendo, cara. Minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, isso me arrepia, pessoal. Cara, impressionante, hein? Opa, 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 opa. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, cara. Você é louco? Ui. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Cara, você é louco. Fiz pra cá, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Eu tô me arrepiando inteiro, pessoal. Vocês não têm noção, cara. Eu tô me arrepiando aqui, ó. Está até doendo já, pessoal. Olha isso, cara. Eu vou fazer o seguinte, eu vou posicionar essa câmera aqui. Vou deixar ela posicionada, porque eu vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu pegar essa outra lanterna aqui. Vou colocar ela aqui, nesse local. Estou com essa vela. Eu vou estar acendendo essa vela aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui, pessoal. Opa, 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 eu vi algo. Eu vi algo passando aqui, pessoal. Eu vi algo passando aqui, ó. Eu vi algo passando aqui. Vocês não têm noção. Thank you.
Você é louco? Tenho certeza, pessoal, que eu vi algo passando ali, ó. Vocês não têm noção. Deixa eu dar uma conferida aqui nessa lanterna de testa, cara. Parece que já tá fraca. Vocês sabem da história ali de baixo, né? Cara, é impressionante. Existe algo aqui próximo aqui? Entre em comunicação comigo aqui. Opa. Ui. Ah, cara, alguma coisa veio aqui no meu pescoço. Cara, tem alguma coisa me atacando aqui no meu pescoço, cara. Não é legal. Cara, você é louco. Ui. Ai, minha nossa. Opa. Cara, olha isso. Thank you.
pra mim, eu peço. O que há aqui no local? Rede de comunicação aqui. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, isso aqui mexendo, cara. Opa, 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 opa. Olha isso, cara. Cara, opa. Apareça aqui pra mim, eu peço. O que há aqui no local? Rede de comunicação aqui. Opa! Olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, isso aqui mexendo, cara! Opa, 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 opa! Olha isso, cara! Cara, opa! Ai, minha nossa! Ui! Cara, você é louco! Fechou aqui na minha frente, cara! Impressionante, pessoal! Olha isso, fazendo um buraco pra cá. Pra cá, cara. Cara, que cheiro diferenciado. Eu sei que vó sabe da minha presença aqui. Meu nome é Ulisses Deadline. Entre em comunicação, se comunique comigo mentalmente aqui nesse momento. Caramba, olha isso, meu. Você é louco. É isso, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco?